caminhar. Usa de caminhar. Usa de caminhar. Chamar mais mulheres para vir jogar tênis. Aquelas que se encontram aqui, que participaram deste torneio de 7 de Abril, que façam também esse papel lá fora, chamar mais mulheres, trazer os que já têm filhas, que tragam as suas filhas para jogar tênis, e eu creio que esse é um objetivo central. Portanto, a todos, por esta primeira, não é a primeira organização de 7 de Abril, mas pronto, é uma depois de um grande interregno, a todos que eu quero agradecer mais uma vez. Um grande abraço a todos. Thank you.